Vamos meter bala então neles. Vamos lá, vou dar uma passada, hein? Eita, acho que eu encarquei o barco. Aqui é raso, velho. A pé. Pior que até onde eu sei é só com o barco que a gente volta. Fiquei triste agora. Por que o minimapa não mostrou, cara? Ah, dá pra empurrar, ó. Dá pra empurrar, ó. Dá pra empurrar o barco? É, eu empurrei o barco. Pô, volta aqui, Marco. Ah, eu vou marcar aqui o barco na grade, cara. Empurrou o barco? Foi. Empurrei. Só que eu tenho que marcar o barco aqui, ó. A nossa grade é 034-112. Vou marcar aqui o barco. Aí, vê se mostrou aí no minimapa. Seis. Mostrou. Só que o filho da mãe não para de ir embora lá. Paradinho, desgramento. Beleza, tá ali. Vamos lá. Positivo. Conseguiu passar? Ah, bonitinho, não quis se molhar não, olha lá. Ó.
Chegando lá, dá pra ficar sem a Night Vision, pra não ofuscar nossa visão. É uma mansão, é uma casa, sei lá. Sem contato visual por enquanto. Nada. Vamos dar uma olhada no perímetro. Boa, observe. Missão concluída. Tem um carro aqui, ó. Boa, vamos pegar ele para nossa viagem. Extract. Opa! Tiro. Ô, onde vocês vão? Vai esquecer de mim mesmo? Não é nós não, nós estamos aqui atrás. Ué, o carro saiu fora. Aí, ó, pediu. Ah, eu tenho um suporte para chamar o helicóptero. E aí, o que que eu faço? Não, mas é para se extrair mesmo, tá ligado? Ó, request extração. É. Que é a missão que é agora. É, então ele vai vir aqui, cara, pra extrair a gente. Vai fazer aqui mesmo aquela coisa. Soldier, 75 meters, right. Chamei o helicóptero, hein?
Ele vai extrair a gente. Pode. Onde é que tá o Maverick? O helicóptero tá chegando, hein? Ali, o ponto de extração, aqui à direita. Vamos ver se daqui dá certo, galera. Que é aqui, ó. Esperar esse helicóptero. Tá chegando. Ele vai pousar lá atrás. Me mataram. Vamos lá pro helicóptero lá, o Maverick. Uou! Fui! Todos mortos? Vamos nascer no mesmo lugar. É, dá suicídio? Isso. É. É, lá no outro lado, lá do outro lado da ilha. Tim? É, Tim, lá no do outro lado, lá perto da, do estrada. Ah, Tim. O helicóptero tá esperando a gente. Helicóptero tá pra lá, cara. 3, form on me. Ready. Maveco. Maverick? 055-115. Nossa, Maverick, nasceu em outro lugar. Como é que ele nasceu? 055-115, cara.
Nossa, ele nasceu lá na FBOO, cara. Eu pedi pra eles virem aqui. Eu tô nascendo do outro lado. Então. Tô lá na base lá. Não, você só do outro lado, na casinha do barco lá. É. Onde é que o Harris marcou no ladinho lá? Onde é que tem a bandeira? Onde é que tem a bandeira? Tem de arma também, aproveita. Bandeira nacional? Tem uma Navide. Olha na rua deitadinha ali, ó. É. Opa! Caí, caí. Matei, matei, matei. Tá cheio aqui, velho. Cheio, cheio. 5 meters. Back. Under fire! Me mataram, me mataram. Tá atrás de mim. Filha da mãe. Cadê o Maveco? Atrás, cara. Achou o Maverick? Falando agora aquele pouco, mas parou. Aí, falou. Onde é que ele tá? Ele tá numa casa, ele matou um monte, ele falou.
A casa que ele, que vocês morreram. Ah, beleza. Então é ele que tá do lado de cima, então, Rafa. Rasta. Oi. Morreu, ele sim. Morreu. Ele morreu. Tamo indo lá. De novo no mesmo lugar. Ah, no mesmo lugar eles falaram uma vez. Matando na beira do rio. Carro aí, ó. Aqui, mano. Matou 5 lá, ele falou. Ah, sim. Ah, tá. Vai? Rapaz, mas tem uns 10 peão aqui, rapaz. Eu peguei na vida e... Caí, caí. Falou que nunca matou. Rapaz, na casa tinha um... Sobre a casa tinha 5. Eu apertei o dedo na vida e só parei e não acabou a munição. Eu troquei a pistola. Tá falando que o parecido tá aqui na hora de tirar. É, tá aqui na hora de tirar pé de mim, rapaz. Esse uma vez é o cão. Tô morto. Tô morto. A casa ele perguntou. Eu não tenho essa, hein, maleco. Rasta. Tô morto, noob. Tô morto. Dentro da casa? Não. Ele tá subindo pra casa. Ele tá subindo pra casa, maleco. Eu vou ver se eu consigo nascer lá com uma velha. Nasce lá, que eu tô subindo lá. Achei. Estão violentos, rapaz. Matei uma galinha. Form on me. 3. Fall back. Ó, uma pedrinha aqui. Matei, matei, matei. Cadê o rato? Tô indo. Tô traduzindo a missão, cara, acredita? Porque o helicóptero foi embora. Não sei se vocês viram. E eu não consigo chamar outro.
extract new helicopter transport variable support. Qualquer coisa dá errado, nós entra. Pode olhar a torre, eu me lembro. Soldier, 200 meters back. Vai, matei com outro corpo aqui. É. Tá rezando? Exato. Cara. E a sabe então inicia. Não, é alternativo, cara. Opa! Tem que reiniciar. Ó, tem um carro que para aqui atrás aqui, já não tem terreno, não. É mesmo. Cara. Ó. Essa parada é alternativa. Qual que é alternativa? É então. Tá vendo aquele bunker? Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa ali. Bunker? Ali atrás, onde eu marquei. Vem pra cá. Sei quanto é que eu vi que tinha cara ali. Acho que morreu. Man, 100 meters.
Conseguiram achar alguma coisa? Tá do lado do Maverick? Tô. Fala pro Maverick falar com você do lado aí. Fala alguma coisa aí, Maverick. Tá. Não deu pra escutar, queria ver se dá pra escutar ele no rádio perto de você. Ah, tá. Fala alguma coisa aí, Maverick. Procurando alguma coisa nessas casas, cara. Nada, né, cara? Pô. Nada. Aí a missão no som. É, não vai ter jeito. Não vai ter jeito, cara. Tem que limpar a cidade ali embaixo. Limpar a cidade? É, tem gente lá. Mas o helicóptero, que era a extração, a missão era extração, a gente vai me limpar e não vai sair a missão, ó. Tarefa, lá. Bora. Não explode não. Pronto. Por que eu não posso dirigir essa bagaça? Peraí. Ó, honra, isso aqui é sacanagem. Só porque eu não tenho a DLC, eu tenho que sentar no chão. Eu também não tenho, que comprar, não posso dividir. Mas eu tenho a DLC. Então, mas dessa eu tenho que comprar. Mas eu tenho a DLC. Eu também tenho aqui, mas está aqui, a compra da DLC para a parte da população. É Lance of War, olha lá. É Lens of War. Não é sacanagem? Vai dar pra nós. Só comprando. Oh, vamos fazer o seguinte. Vamos para uma missão normal, as missões do próprio jogo? Vamos. Porque aí não vai estar desse jeito, aqui não dá para entender o que está acontecendo, cara. Depois a gente tem que ter essa DLC, porque tem missões com essa DLC, tá ligado? Pode crer.
Olha lá, é carro de ambulância e carro normal. Pronto, as outras a gente vai entender, o Maverick. Vai ser mais massa, vamos lá. E tem muitas, viu? Vamos então, Noah mesmo? Lastro. Vamos. Ô Maverick, vai na tua hora de trabalho lá. Não tem uma parte chamada... É Task Force Rádio? Pasta de trabalho? É, na tua hora de trabalho não tem uma pastinha chamada Task Force Rádio? E você baixou, não baixou? Não tá na tua hora de trabalho? Tem um mapa do Malden, cara. O Malden a gente não jogou muito, né? Não, não tem nada de rádio aqui, não. Downloads também, não? For rádio tá aqui. Tá, clica dentro dela, tem uma pastinha chamada T-Speak 3, não tem? Tá na hora de trabalho aqui. Tá aí? Abre ela. Aberta. Tem uma pastinha chamada T-Speak 3. Agora abri e tem lá, Tex Force Rádio 3.1 Compact. Ah, deixa quieto, senão vai demorar muito. Vou jogar assim mesmo. Ó, protocolo Apex. Vamos nela? Pode ser, porque assim... É ABS, minúsculo. Ou vamos uma missão em Malden, vamos em Malden. Controle de patrão, vambora. Pronto, aqui vai estar em português, não vai estar bugado e a gente consegue terminar a missão. Procurar mais missões em português, cara, na moral. É até legal, mas, pô, sacanejo, viu? Tá numa missão aí, você não sabe o que fazer. Fogo. É, e aqui vai ter coisa pra caramba, pelo jeito, ó lá. Vote local alvo. Vamos lá pelo porto? Pelo porto. Le Port. Tem Le Port e tem aeroporto. Vamos para o aeroporto. Pra onde vamos? Começa lá. Nossa, é um monte de missão, cara. Legal esse do Malden, ó. É originalzinho. Troll out. E aí, todos aí? Não, aqui vai ser padrãozão. Até a gente achar um arsenal. Aqui ele falou que tem que eliminar um alvo de alto valor. Positivo. Positivo. E aí, então vamos marcar aqui a missão no mapa. A gente tá no aeroporto. De alto valor. Posso tirar uma barulhenta, não gosto de silenciador nas armas. Certo, o alvo tá ali, ó. O agente tá aqui. Eu divulguei a missão aí, não sei o que foi. Ali, ó, pra trás aqui de nós, aqui, ó. 248 metros. Aqui, ó. Le Port ali, não é? Não, Extract. Infiltre-se. Infiltre-se. É. Só pra te infiltrar lá, ó. Pra trás aqui. De onde é que você viu? É aqui, ó. O traço é aqui, ó. Bora.
do mato? Aqui é pra cá. É, pra mim não aparece, acredita? Coloca tudo aí, vai. Ah, sim, achei. Frequência 95.1. Positivo, salvou. Estamos indo. Conheço a cidade aqui. De Malden. Visão de alguma coisa? Eita, já estão metendo bala. Tô chegando aqui, ó. E aí, tudo certo? Tá de boa. Tem alguma coisa na casa aí? Dando uma olhada. Lembra que dá pra montar uma cabana? Aqui dá, ó. Nada na casa. Subiu pro próximo andar, hein? Nada. Limpo. Roubaram, você é muito ruim, cara. Roubaram, você é muito ruim, muito ruim. Montei a cabana aqui, hein? Ué? É? No acampamento são pontos de ressurgimento que os jogadores podem colocar em uma mochila e descompactar depois em outro local. Use montar e desmontar no menu de opções para compactar. Uma cabana dará um ponto de ressurgimento ao jogador 15. Beleza, a gente vai ter que limpar a cidade. Infiltrada a gente já tá. Ô Bill, o Maverick tem que vir. O Maverick tem que estar aqui. Então, falta o Maverick descer a equipe aqui. A equipe deve se regroupar-se num ponto de infiltração designado. O cara tá falando que é pra você descer lá. Tudo dentro da casa, a gente tem que estar aqui dentro. É, estamos reagrupados aqui. Quer ver se vai alugar a casa?
Olha lá, ó, lê a missão. Ó. A equipe deve reagrupar-se no ponto de infiltração designado. Não. Ó, a gente tem que antes elimine o de alto valor. Onde é que tá esse cara? A gente tem que matar um cara. Acho que antes disso a gente tem que matar um cara. Enquanto elimina oficial do alto escalão o inimigo antes de deixar um EO. É exfiltre-se. Ah, entendi. Vamos ter que. Vamos localizar esse cara. Monta a cabaninha pra dar na respawn aqui. Tá. Deixa a cabaninha aqui. Montar lá pro meio lá. Não, tá aqui dentro mesmo. Gente, tá. Ó, rapaz, tu não é fraco, não. Primeira vez um camarada montar uma barraca. Tem um negócio de dinheiro aqui, ó. Sei lá o que, que é isso aqui. Negativo. Vamos ter que achar o indivíduo. Tá vendo onde a gente vai achar aquele cara? Aquele ponto verde ali, é o quê? Leporte. Acho que é a cidade, tem que achar o cara. É lá que tem que achar esse cara. Coloquei no mapa, vamos lá. 400 metros, lá embaixo. Opa! Pio tá caído. É uma feric. Ele lá gritando. Ah, pegar a mira desse cara aqui, ó. Ah, cara, esse cara não tem arma, não tem mira nenhuma. Mira feia da bexiga. Mas é melhor que essa. Que é um ponto de ônibus. Doideira. Opa! Achou de boia? E o Maverick ainda continua vivo? Tá.
Que merda, esses caras não tem uma arma que preste, cara. Olha lá, um monte de cara lá na frente. Tem uns caras lá na frente. Tem uma veco lá, ó. O carniceiro. Pegando lá os itens lá. Tá vendo lá na frente lá, Maveco? Tem um ali. E tem uns ali dentro da cidade ali. Bem ali pra dentro. Alguém tá de sniper aí, cara? Tem uns aqui na esquerda também, hein? Vou descer pro cover. Tô ouvindo barulho de veículo. Barulho de veículo. Strider. Contact, officer. Caí. Mayday, mayday. Cuidado com o Strider, hein? Boa, matamos o cara. Agora é só voltar lá. Mas me revive, né? Se possível. Boa. Era esse vagabundo aí mesmo. E aí, vamos voltar ou vamos... Vamos voltar... Ah. O que tem que fazer agora, Rafa? Matou também, cara. Cadê? Vamos voltar. Voltar lá pra barraca. Vou pegar o Strider? Quer pegar? Pega ele lá. Pega ele lá e volta. E dá a ré que a gente vai pegar a gente ali na frente. Tem mais, tem
Eu acho que é lá em cima do morro. Lá em cima do morro, lá no morro. Boa. Bora. Ih, não dá pra pegar. Vamos voltar, vamos voltar, vamos voltar. Boa noite, bicho. User disconnected from your channel. Lá pro barraco. É. Aqui? É ali, ó. Tem inimigo aqui. Olha lá, ó. Enemy spot. Allied together. 75 meters front. AP soldier. 75 meters front. Continuar. Era só isso? Toda vez que for voltar pro local, sempre vai ter inimigo esperando nós. Ah, a gente escolhe o lugar, como a gente já fez. Qual? Gambler, this is Battle Mage. Commence the patrol. Out. Battle Mage to Gambler. Good work, team. Now proceed to Exville. Out. Tem que sabotar o negócio aí. Cacete. Eita. Olha o desertão. É, já chamamos a atenção da galera lá. Olha o Ifrit tá vindo aí, ó. Ifrit. Como você falou no rádio? Como você falou no rádio, Maverick? Olha aí que merda. Eu vi um Ifrit vindo pra cá. O cara tá sem o bagulho. O cara tá sem o bagulho e o negócio tá funcionando. Eu instalei pra ele, só não instalei o bagulho do TeamSpeak só.
Levei na testa. The new actual. Eita! Tô vendo ninguém, cara. Eles estão no meio do mato, Bill, aí, ó. Tem que esperar eles virem mais, senão é só tomar na tarraqueta. Não. Tem três aqui, ó. Matei acho que dois. Estão vindo por trás. Ali na frente ali do. Daquele pátio ali. Fire!
ter certeza. Achei mais um lá na frente. Opa! Opa! Levando, levando. Fui. Tiro, tiro. Beleza. Ih, morri. Ah, sacanagem, velho. Ainda tá chegando em você. Bora. Matei um. Nossa, tudo ali, ó. Atrás, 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 atrás. Eita porra. Atrás de nós. Nossa, estamos cercados. Eita porra, velho. Não tô vendo onde os caras tá vindo. Estão atrás de nós. Tem uns atrás de nós ali, ó. Bem em cima do morrinho. One, I'm the new actual. Caraca, cadê? Vai reanimar, reanimar. Não deu pra reanimar ele? Tô aqui já. Ih, morreu ali na frente. O negócio tá tenso. Lá no
grid 0, 7, 5, 1, 0, 6, standing by. Tá louco, meu irmão. Perdido, tchê. Waiting. Grid 0, 7, 4, 1, 0, 6. Waiting orders. Caraca. Tá difícil, tá difícil. Ah, onde esse cara me matou? Onde esse cara tava, velho? Tem um cara aí dentro, não sei na onde. Tá ouvindo barulho de carro? One, taking command. Tá ouvindo barulho do carro? Tô. Errei. É, aqui é fumaça. Tá aí dentro, Rafa? Tá aqui dentro esse boiola. Tá bagaceira, que susto. Tá na frequência, Rafa? Tô. Ih, mudou. Agora na escuta? Agora sim. E o Maverick? Tá na escuta, Maverick? I see movement, rifleman. 100 meters front. Você tem que mexer no rádio e colocar 95.1. Ó, tem fumaça aqui, ó. Foi eu que joguei. Front. Me matou.
E onde é que você tá? Ali embaixo aqui. Na sala de baixo. I've got a visual. Man, 200 meters front. Soldiers, 200 meters front. Taking fire! Maverick. Ctrl P. Aparece aí, aperta aí, Ctrl P. E coloca na sincronia lá, ó, do rádio. 95.1, C1, 95.1. Nossa, olha o tanto. Ah, louco, bicho, o cara não morre. 95.1? Isso, e dá um enter. E dá um enter. O enter ali no rádio mesmo. Nossa, meti a cara ali e levei um teco. Caí. Taking command. Ladinho pra tirar, velho. Você tá de brincadeira. Tu viu, cara? Achei o líder do grupo de combate. Man, 100 meters atrás, right. Ali na frente. Caraca, velho. Pega a minha mira dessa arma aí, ó.
Aí peguei a arma aqui, ó. Tá com mira aí, Maveco? Ele subiu a escada? Não, tá no chão, hein? Deitado. Eita! Lascou-se. Eita, tem outro dando a volta. Morri também. Que bosta. Caramba. Esse cara invadiu aqui dentro, cara. Tá de brinquedo, bicho. Grid 075, ready. Grid 075, 1-0-5, ready. Nossa, eu tô aqui, meu surto. Mas você é louco! Nossa! Os caras tá dando um chance não, velho. Vai, revive, cacete. Tô aqui, ó. Agora é só extrair. Pera aí, eu vou coisar o Bill. Ele tá aqui, ó. Cara. No meio do campo lá, deitado. Atrás. Eu tô. E o Camila toda balançando e o cara ainda consegue fazer umas proezas dessa, velho. Zero, five, standing by. Mataram? Matei. Boa. Doido, cara, você é louco. Vamos lá para a área de distração. Boot de RCA.
aí você tá de brincadeira. Olha um carro ali, ó. Dá pra nós pegar ele. Aqui pra frente. Olha lá, um caminho. Tem um cara dentro dele. Eita. Eu montei um negócio aqui, ó. Pra onde vai? Lá pra trás. É. Não vai levar bala, cara. Vai falando aí, Rafa, não tem que ir, hein? Direita ali, ó. Vira a direita. Abre o mapa, eu vou colocar lá tem punha. Olha lá, aí, ó. Vai reto, direito. Vai reto. Battlemates to Gambler, you're at the exfil. Out. Beleza. Que bagaceira, cara. Foi dele. Você é doido, que treta. Pessoal, eu vou dormir, já tá tarde já. Dois. Vou capotar também, porque, cara, daqui a pouquinho já tem que estar de pé. Falou, os meninos. Falou, bicho. Valeu, meu velho. Falou, fui. Falou, fui também.